Oxe, não. Ah, velho, começou a bugar essa bagaça aqui, velho. O menino tá me perseguindo aqui agora. Vai, bagaça. Oxi. Ah, velho, tá de brincadeira, velho. Oxi, sai fora. Aqui ele não sai. Ai, que lindo, ainda bem que não vê. Eu desisto, galera, porque essa bagaça aí, meu rosto tá até sumicado essa bagaça aqui, ó. Ah, agora apareceu. A gente tá indo por aí, então, galera, tchau. Porque essa bagaça fica bugando, vai.